Fala galera, beleza? Eduardo Braz aqui na área, sejam muito bem-vindos ao canal Eu Jogo no Gol. Hoje eu trago mais uma análise de luva pra vocês. E a luva que eu vou mostrar hoje é uma luva muito, mas muito, muito, muito pedida aqui no canal, muito esperada por todos vocês e por mim também. Quando eu vi essa luva à venda, eu falei, eu preciso levar essa luva pro canal. E é claro que eu trouxe aqui para vocês conhecerem essa luva sensacional da Adidas, que é a Mutator. Sim, pessoal, a Adidas Predator Pro, versão híbride da linha Mutator. E antes de falar para vocês da luva, eu queria já pedir aquela curtida, pessoal, porque dá trabalho. É muito caro eu trazer uma luva dessa pro Brasil, então deixa aquela curtida no vídeo, pessoal, para ajudar o nosso canal. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Beleza, galera? Vamos então aqui analisar aqui a luva, começando pela embalagem. Embalagem padrão da Adidas. Vem aqui nessa caixa. Aí a gente vai abrir essa caixa que é pesada pra caramba, não sei para que eles inventaram essa caixa. Vamos tirar aqui, e aqui está, olha que luva diferente, pessoal, que luva diferente, é ou não é? Vamos mostrar nos detalhes para vocês bem de pertinho, olha só, bem, bem, bem de perto, agora palma, palma 2.0, que eu vou falar para vocês daqui a pouco a respeito. E muito bem, aqui temos então a linha Mutator. Vamos começar analisando aqui então o dorso da luva. Como vocês podem ver, ela é uma luva que tem um corpo único em tecido. Não é o mesmo tecido da versão 2019, 2018. Ele parece ser um tecido menos elástico e mais grosso, tá? Mais resistente, é o que aparenta ser. Como vocês podem ver, o punho é bem comprido, tá? Uma munhequeira bem, bem comprida. A gente tem aqui a Demon Skin no dorso, né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Tá escrito aqui, ó. Demon Skin. Pele de demônio. O que são? São apenas inserções de silicone, né? Como se fosse uma borracha que faz essas escamas, né? Que seria uma shock zone para ajudar você a socar a bola, para dar mais durabilidade no dorso quando você apoia a mão no chão. E para dar também um certo armado da luva, para não ficar uma luva saco de pão, né? Para ser uma luva um pouquinho armada. Então é bem interessante, sim. Aí tem gente que fala, ah, mas será que não vai machucar o adversário se você der um soco na cara do adversário com isso aqui? Não, gente, não vai machucar. Isso aqui é borracha, não dói nada, não se preocupem. E perguntam também se isso aqui vai sair. Eu acredito que não, pessoal. Olha, parece ser bem colado, bem feito mesmo. Inclusive eu já fiz um jogo com ela, eu não aguentei, ela chegou ontem, eu já fui ontem mesmo pro jogo e eu vou contar para vocês a minha experiência em campo com ela no teste de campo. Se você tá vendo esse vídeo daqui a alguns dias, provavelmente o teste de campo já esteja aqui em cima. Se você tá vendo o vídeo hoje, amanhã, então vocês aguardem, se inscrevam aí no canal, fiquem ligados, ativem as notificações para saber quando vai sair aqui o teste de campo, tá bom? Que eu vou falar para vocês tudo que eu achei e vocês vão ver também como que a luva se saiu, beleza? Vamos então voltar aqui para a análise. Eu estava no dorso ainda, né? No dorso a gente tem também uma aplicação de borracha bem espessa. Aqui, ó, com a logo da Adidas. É uma borracha de aparentemente 3 a 4 milímetros, bem grossa mesmo. O Predator aqui, ó, também em borracha, bem, bem bacana. Aí a gente pode passar para a palma. A palma, como vocês estão vendo aqui, o RG 2.0. Tem gente que pensa que não é uma palma profissional, que a palma profissional é a palma 1.0. Mas não, galera, essa aqui é uma palma super profissional. É uma baita palma essa daqui. A 1.0, ela está acima dessa, porém eu não vejo ainda motivos de se usar uma 1.0. Até porque parece, pelo que eu testei, parece que a Adidas melhorou ainda mais esse 2.0. Então ele tá sensacional, gente. Vocês vão ver no teste de campo.
tá? Inclusive na questão de grip e durabilidade, ambos são espetaculares, o grip e a durabilidade desse Latex 2.0. Inclusive eu acredito até que possivelmente daqui a um tempo a Adidas acabe descontinuando o 1.0, acabe tirando de linha, pois é um látex extremamente sensível e eu não vejo grande diferença em questão de grip. Até porque, para vocês terem uma ideia, até o momento pelo menos a Adidas não lançou a versão híbride 1.0. Elas são todas 2.0, então todos os goleiros profissionais mundo afora que você vê utilizando a Adidas Hybrid sempre vão ser 2.0, tá bom? Então é sim um látex profissional de excelente desempenho. Agora, falando em corte híbride, vamos explicar para vocês o que é o corte híbride. O corte híbride é um corte que mistura três cortes em um só. Olha só, por quê? Porque aqui a gente tem um corte flat, que é o corte reto aqui, ó, no meio dos dedos. Aí a gente tem um whole finger aqui na ponta dos dedos. E a gente tem, como o látex ele é para trás e a costura interna aqui, então a gente acaba tendo um corte negativo. Então é uma mistura de corte flat com whole finger com negativo. Isso dá uma sensação incrível, pessoal, vocês não têm ideia de como é bom utilizar aqui esse corte, tá? Vamos então calçar a luva e ver como ela fica? Agora uma dica importante, como que a gente calça essa luva? Tem uma técnica para usar, para fazer, pessoal. Porque muita gente até tá postando vídeo aí na internet dizendo que essa luva ela abre, que ela descostura aqui, que é muito frágil, que não vale nada e tal. Mas o que eu vou falar para vocês? Tem um jeito certo de calçar. E também você não pode comprar uma luva muito apertada, pessoal, senão você vai forçar demais a costura. Mas olha, como que é a técnica para calçar essa luva? Você não chega aqui, ó, segura aqui e calça. Não, você vai dobrar ela assim, ó. Olha só, dobrou aqui. Aí você vai segurar no látex, segura aqui, ó, em cima do látex. Aí você vai calçar a luva. Olha só, pronto. Agora você ajusta aqui no pulso. Pronto, perfeito. Agora ela já tá muito boa. Olha só, vamos falar aqui de tamanho. Essa daqui é um tamanho 9,5. Como vocês sabem, eu uso 9. Eu sinto assim uma certa folga. Olha, quando eu mexo o pulso, dá pra vocês verem que forma assim, uma espécie de barriguinha aqui assim no tecido. Mas, gente, eu prefiro que sobre um pouquinho a luva do que se rasgue a luva. Eu acredito que se fosse o número 9, ela ia ficar bem justinha mesmo. Mas eu prefiro deixar assim. Não vai me fazer falta alguma, né? O fato dela ter aqui os dedos no corte híbride, ela deixa os dedos muito bem ajustados, é bem apertadinha a ponta dos dedos, então os dedos não vão ficar sambando lá dentro, a luva fica super, super justinha na mão. Esqueci de falar para vocês que tem uma espécie de palma estendida, uma pequena palma estendida aqui, que ajuda na hora de você fazer uma cama, fazer uma entrada. Então vale lembrar isso aqui também, Adidas. Nunca tinha visto uma palma estendida nesse formato, mas é válido sim, fica bem legal. Bom, pessoal, a coisa mais polêmica dessa luva é a questão da cinta. Eu vi alguns goleiros profissionais utilizando uma munhequeira por cima da luva ou usando esparadrapo por cima da luva, e eu acho que isso queima demais o filme dessa luva, o filme da Adidas, gente. Eu achei um absurdo eles usarem um negócio por cima da luva. Aí eu pensei assim, será que precisa mesmo? Bom, na verdade, como eu falei pra vocês, eu já fiz o jogo. E eu vou falar pra vocês se precisa de munhequeira, se precisa de um esparadrapo ou se dá pra jogar assim mesmo. Eu vou falar no teste de campo. Aí você vai perguntar assim, ai, mas aonde eu compro essa luva? Todo mundo vai perguntar. Gente, infelizmente, eu não acredito que a Adidas Brasil vai trazer esse modelo para o Brasil, o modelo híbride. O modelo em corte negativo, a Adidas vai trazer sim, tá? Vai trazer, vai ter disponível no site em breve, talvez vá ter também na nossa loja. O modelo em corte negativo sim, mas o híbride nos últimos anos eles não trouxeram. Então a gente, não sei, né? Vamos esperar, quem sabe a Adidas resolve
trazer para o Brasil oficialmente também um modelo híbrido. Essa luva veio da Pro Direct Soccer, um site inglês, onde ela é vendida a 100 libras, né, que equivale hoje a R$600, mas tem que adicionar também o frete, tem que adicionar a taxa de importação, então é uma luva que vai sair muito cara aqui no Brasil se você importar. Então por isso que a gente pede para a Adidas Brasil trazer essa luva oficialmente para o Brasil, pessoal, pois a versão em corte negativo, ela vai ser vendida a R$700 aqui no Brasil, que é um valor bem salgado, mas eu acredito que daqui a um tempinho esse valor vai baixar. Beleza, gente? Mas se for importar esse modelo híbrido, vai sair muito, muito caro e realmente não vale a pena pelo valor pagar tudo isso em uma luva, é a minha opinião. Tá bom, pessoal? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixa aquela curtida. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal e não deixe de seguir a gente lá no Instagram. Eu Jogo no Gol é o meu Instagram. E é claro, eu vejo vocês no próximo vídeo. Fui!